O Portal DN7 esteve presente no dia 23 de março, segunda-feira, na oficina do aproveitamento da água da chuva, evento promovido pela Diretoria do Meio Ambiente e representado por Carolina Migliorini, e pelo SAI, representado por a Natália Montoro. Durante a palestra foi debatido a importância das árvores e do verde para que não haja mais problemas de seca, além do uso consciente do mesmo. Algumas dicas de se aproveitar a água da chuva foi apresentado por Natália Montoro, Carolina Migliorini e Elga Marques. É isso aí, galera. Estou aqui agora com a Natália Montoro, que é do SAI Ambiental, e a Carolina Migliorini, que é da Diretoria do Meio Ambiente. Boa noite. Bom, primeiramente eu gostaria de perguntar o que é este evento, o aproveitamento água de chuva? Então, esse evento hoje é para a gente estar mostrando para as pessoas com relação ao aproveitamento de água de chuva, que hoje é uma coisa que em casa mesmo a gente pode ter, a gente pode construir, né? E é uma maneira da gente estar economizando água e poder utilizar essa água para alguns serviços, algumas coisas, sem precisar utilizar água tratada, água, né, potável para fazer isso. Então, a gente está discutindo um pouquinho essa questão do uso da água, do desperdício, da economia, como isso tem impactado o meio ambiente nesses dias daqui para frente, né, nesse tempo de escassez de água. Bom, hoje ainda em muitas cidades do Brasil vive-se problemas com a seca. E qual que é a principal importância aí da preservação da água? Então, a gente passou por uma crise hídrica agora, né, devido à escassez de chuva. E com a nossa oficina a gente pode mostrar, como a Natália falou, a importância de estar aproveitando essa água da chuva, no caso, para lavar os carros, lavar a calçada, para não ter desperdício de utilizar a água tratada. E também a gente vai abordar um pouquinho nessa palestra sobre as formas de reutilizar a água, o que alguns países têm mostrado, como na irrigação, que a agricultura a gente sabe que ela utiliza 70% da água, gasta 70% da água, e a gente vai mostrar também como a gente pode estar buscando outras ideias e maneiras para usar essa água de forma consciente. Agora, para que serve esse instrumento aqui todo? Então, isso aqui foi uma cisterna que nós construímos, né, de maneira caseira, né, em manual, assim, nada muito difícil, para mostrar para as pessoas que qualquer pessoa consegue construir uma dessa em casa, né, para poder estar captando a água de chuva. Como isso funciona? Como ele trabalha? Então é assim, esse tambor aqui, basicamente a gente precisa de um tambor ou qualquer coisa que venha a armazenar a água, sempre tampado, isso é muito importante, né? Principalmente por causa de dengue e tudo mais. E então a água, ela vai ser captada através da calha, né? Ela vai entrar aqui, a gente tem um filtro aqui para por causa de sujeira, folhas e tudo mais. A gente coloca uma torneira para você poder captar essa água, acoplar uma mangueira, um balde, algo assim. Aqui do lado a gente coloca um ladrão também, né? Para caso, se você quiser acoplar outros tambores desse para armazenar quanto mais água for necessário, ou só para evitar extravasamento e tal, né? Então, isso aqui é simples, todos esses materiais a gente consegue em casas de materiais de construção e não precisa ter muita habilidade, a gente vai explicar como que pode ser feito, é tranquilo. Então, é uma coisa que caseiramente se tem à disposição. Tá certo, então, muito obrigado. Estou aqui com a dona Elga Marques, que está no evento do aproveitamento da água da chuva. Boa noite, tudo bem com a senhora? Boa noite, tudo bem, sim. A dona Elga está aqui com uma maquete que mostra uma técnica inovadora de se aproveitar realmente aí a água que cai da chuva, né, dona Elga? Pode nos explicar um pouco sobre ela? Então, a princípio, isso aqui é como se fosse uma nuvem. Chove, pode ser uma chuva fraca, uma chuva mais forte, cai no telhado e ela cai na calha, a água, e ela passa por um encanamento e desemboca numa caixa d'água que fizemos assim na área externa lá de casa, e essa água é utilizada para regar plantas, para os animais. Então é um reaproveitamento bem eficaz. Então fica aí a ideia para podermos preservar melhor o meio ambiente e a água, que é um bem
tão precioso, mas tão pouco hoje em dia que temos. Portal DN7. A notícia que se compromete.